Vocês vão precisar de um refratário, uma xícara de chá, cacau em pó para quem é diabético, de preferência sem adição de açúcar. Você pode também usar o chocolate em pó 50% cacau e sem lactose. Então, essa receita é para quem é diabético, para quem tem intolerância à lactose, para quem faz dieta, porque você pode usar adoçante também, o adoçante de sua preferência, para quem é diabético e para quem faz dieta. Então, vamos começar. Eu vou usar também 2 colheres de sopa de leite em pó zero lactose, uma xícara de chá, geralmente eu uso essas xícaras medidas, de cacau em pó, pode ser o 100%, pode ser o 50%, mas geralmente o cacau puro mesmo, ele é 100% cacau em pó, sem lactose, como eu falei, sem açúcar para quem é diabético, sem lactose para quem tem intolerância, para quem é vegano e sem açúcar. Você pode também usar um cacau em pó 30%. Aí vai depender do seu gosto e do que você pode consumir ou não. Eu coloquei metade 100% e metade 50%. Porque eu fiz com 50%, só com 50% chocolate, 50% cacau. Meu filho amou, gente. Meu filho nunca comeu um chocolate para se deliciar tanto. 2 colheres de sopa de leite em pó. Quem faz dieta pode usar o desnatado. Você não precisa usar, ou se você não puder consumir leite nenhum. Ou se você for vegano, você não precisa usar o leite em pó. Vai ficar gostoso do mesmo jeito. Uma xícara de chá de óleo de coco. O óleo de coco tem que estar bem quente. O óleo de coco bem quente, mas muito quente mesmo, você vai adicionar e vai mexer. Mexer bastante, viu? Quanto ao açúcar aqui, você vai provar, porque como eu coloquei leite, mas para você, se você não quer, se você não consome açúcar, você não precisa colocar açúcar e não precisa colocar o leite. Mas se você é diabético, você pode usar o adoçante. Você pode adoçar com açúcar mesmo, você pode adoçar com mel, se você não quiser 100% cacau em pó, você pode adoçar com açúcar, com mel ou com adoçante se você faz dieta. Dissolver bem para não ficar nenhum gruminho. Eu já provei, está simplesmente delicioso do jeito que está aqui. Está 70% amargo. Eu vou colocar um pouquinho de mel. O açúcar você coloca de acordo com sua preferência e de como você pode consumir. Eu vou colocar mel. Só um pouquinho, porque eu acho que já está quase bom. Se você quiser também, você pode colocar uma pitadinha de canela em pó. Aí vai do seu gosto.
pode criar seu chocolate do seu jeito. Esse chocolate tem que permanecer na refrigeração. Você pode levar ao congelador e você pode levar à geladeira, que você vai ver, ele vai ficar duríssimo. E você pode levar ao congelador e depois deixar na geladeira para consumir, porque nosso clima é muito quente. O primeiro que eu fiz pouquinho, eu fiz com o chocolate com 50% cacau, ficou delicioso, muito saboroso mesmo. Então, quem não gosta do chocolate muito amargo e pode consumir o 50% cacau, que é chocolate, não é cacau puro, é chocolate 50% cacau, fica maravilhoso. Você vai mudar de refratário, que tem um bico, para que você coloque nas forminhas. E eu vou colocar, ó, castanha do Pará. Se você puder consumir, você pode colocar. Aqui, ó, um mix. O que eu fiz de teste, eu coloquei amendoim e ficou super saboroso, para ficar com crocante, se você quiser. Você pode usar estas forminhas de silicone, miudinhas, bem pequenininhas. Forminhas para chocolate, de acetato ou de silicone.